Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, pela beleza da Tua criação, através da qual o Senhor fala forte ao nosso coração o quanto o Senhor nos ama. Obrigado, meu Deus, porque tudo que o Senhor criou, criou a nós por amor. Criou para nós, por causa da Tua infinita bondade e da Tua infinita misericórdia. Obrigado, Senhor, por fazermos parte da beleza da Tua criação. Amém. Olá, querido internauta, que alegria estarmos juntos, começando mais um programa Luz da Fé. Continuamos refletindo nessa catequese sobre a criação de Deus. Deus que é o Criador, Criador de tudo, Criador do mundo, Criador do universo, Criador do céu, Criador da terra. E hoje vamos refletir do número 296 até o número 298. O subtítulo é esse, olha que interessante, Deus cria do nada. Exatamente isso que você acabou de ouvir. Deus cria do nada. E o Catecismo vai ensinar aqui que cremos, nós acreditamos que Deus não precisa de nada pré-existente nem de nenhuma ajuda para criar. E vai dizer aqui que a fé na criação a partir do nada é atestada na Escritura como uma verdade cheia de promessa e de esperança. E aí o Catecismo vai concluir no número 298 dizendo que uma vez que Deus pôde criar do nada, pode pelo Espírito Santo dar a vida da alma a pecadores, criando neles um coração puro e a vida do corpo aos falecidos pela ressurreição. Deus pode criar tudo a partir do nada. Refletíamos anteriormente a respeito do homem, o homem vivo, né? A glória de Deus é o homem vivo e que Deus, né, ele infunde essa vida em nós, né? Que é impossível a gente viver sem a vida. Já nos ensinava Santo Irineu, nós refletíamos anteriormente sobre isso, né? Refletíamos também sobre essa vida de Deus, Deus que participa da nossa vida e a partir disso nos tornamos vivos de verdade. E aqui o Catecismo agora vai nos atestar exatamente essa realidade. Esse Deus que cria, né, tudo, né, havia o caos no início e sobre esse caos pairava o Espírito Santo, o Espírito Criador pairava e a partir disso, esse Espírito que repousava sobre as águas, esse Espírito que pairava no início sobre o caos, no início vai criando a ordem em todas as coisas e Deus vai criando o céu, a terra, o mar, as estrelas, o sol, a lua, as aves, os vegetais, enfim, tudo, tudo Deus cria e por fim Ele cria o homem. Ser humano, homem e mulher, cria a sua imagem e semelhança. E Deus faz tudo isso a partir do nada. Então, a partir desse ensinamento da criação, nós percebemos que esse nada não é empecilho, jamais foi empecilho para Deus criar algo. Talvez hoje, meu irmão e minha irmã, você esteja sentindo exatamente isso, um nada. Talvez hoje o seu coração esteja exatamente assim, eu me sinto um nada. Tem uma música que a gente cantava muito na renovação, é uma música até de ofertório, você deve conhecer bem, né? A música que diz assim na letra, né? Eu não sou nada e do pó nasci, mas tu me amas e morrestes por mim. Teu sou, né? Toma as minhas mãos, te peço, toma meus lábios, te amo, teu sou. Música bem conhecida, a gente cantava muito no grupo de oração, nas missas, no momento do ofertório. É bem isso, eu não sou nada, do pó nasci, do pó Deus me criou. E a partir desse nada, Deus pode criar. O que Deus hoje precisa criar no teu coração? Nesse nada que hoje você está vivendo. Talvez nesse nada que hoje você se sinta. Diante da tribulação, diante da perda, diante desse sofrimento tão grande, você diz, olha Alexandre, hoje eu estou me sentindo um verdadeiro nada. Então não se desespere, meu querido, minha querida, não se desespere. A partir desse nada que você está se sentindo hoje, Deus pode e quer criar, é o que o Catecismo está nos atestando. Ele que é capaz, o Senhor que é capaz de dar a vida do corpo aos falecidos pela ressurreição e dar a vida da alma aos pecadores. O teu pecado, o teu vício, essa escravidão hoje do pecado, te faz você se sentir um nada? Então não se desespere. Permita hoje, clame, Espírito Santo, vem sobre mim e transforme esse meu nada no tudo da tua vontade. Há um ensinamento de Santa Teresinha do Menino Jesus, muito bonito, em que ela pega essa imagem, uma imagem infantil, né? Uma imagem muito bonita, muito delicada, de uma criança, né? Uma criança pequena que brinca com uma bolinha. E essa criança brincando com essa bolinha, ela vai brincando, vai se divertindo, daqui a pouco ela meio que se enjoa dessa bolinha, pega a bolinha, joga para um canto, daqui a pouco ela pode até meio que querer pegar alguma coisa e picar a bolinha. Enfim, ela brinca com a bolinha.
E Santa Teresinha gostava muito dessa imagem da criança brincando com a bolinha, se divertindo com a bolinha. E nos seus ensinamentos, essa bolinha, né, exposta ali aos caprichos da criança, Santa Teresinha vai ensinar. Ela gostava muito dessa imagem. Ela diz assim, né? A alma, né, como a bolinha, se faz o brinquedo do menino Jesus. E Santa Teresinha do Menino Jesus vai dizer: eu sou a bolinha do menino Jesus. E que ele faça de mim o que quiser, brinque à vontade com a sua bolinha. Se ele me quiser atirar a um canto abandonado, serei feliz, contanto que ele o queira. Eu me ofereço ao menino Jesus para ser o seu brinquedo, uma bolinha que ele pode pisar, ferir, atirar ao canto ou apertar contra o coração. Enfim, eu quisera divertir o menino Jesus e entregar-me aos seus caprichos infantis. Bonito, né? Só os santos para nos dar ensinamentos tão belos como esse. Santa Teresinha, que no seu nada diz: eu quero ser isso, uma bolinha nas mãos do menino Deus. E ele faça de mim o que ele bem quiser. Vamos viver isso hoje? Vamos nos tornar bolinhas nas mãos do menino Deus e dizer: Senhor, recebe o meu nada. Hoje eu me sinto um nada, mas esse nada que eu me sinto, eu me abandono a Ti, a Tua soberana vontade. Faz de mim o que quiseres. Eu digo para você, se você fizer isso, você já começa a experimentar aqui na terra, já esse antegozo que te espera no céu, a alegria eterna que te espera no céu, você já começa a experimentar aqui na terra, abandonando-se à soberana vontade de Deus. Fica então isso para nós, esse belíssimo ensinamento. Esse Deus que cria tudo a partir do nada, pode transformar o nada do nosso coração no tudo da sua soberana vontade. No tudo de um coração que é dócil, obediente e fiel até o fim à sua soberana vontade. E a partir disso, como bolinhas nas mãos do menino de Deus, abandonados à sua soberana vontade, experimentamos a felicidade já aqui nessa vida. Você topa ser bolinha na mão de Jesus? Eu topo. Se você topa, vamos juntos caminhar, apresentando para Deus isso. Eu não sou nada e do pó nasci, mas Tu me amas. E isso é o que importa. Deus abençoe você e até o próximo programa, se Deus quiser.